Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Neste vídeo nós vamos trazer imagens a vocês da ferrovia Norte-Sul, já no trecho bem próximo ao entroncamento de Ouro Verde. Fica entre Nova Veneza e o entroncamento em Ouro Verde de Goiás. Vejam as imagens e observem como estão as obras neste local. Neste ponto, pessoal, vocês observam que a ferrovia cruza com a GO-080. A ferrovia tem uma passagem superior. Ela passa sobre a rodovia exatamente neste ponto. Neste local, pessoal, nós estamos sobrevoando exatamente a ponta sul, a parte final sul do entroncamento ou alça ferroviária de Ouro Verde de Goiás. A linha da direita é a linha que vem do ramal de Anápolis e se dirige para a extensão sul. As duas linhas à esquerda são o pátio chamado de POS, que é o pátio que faz a ligação da extensão sul com a extensão norte, a parte que vai para Porto Nacional. Neste ponto, nos aproximamos mais do entroncamento e é possível ver ao fundo, à direita, a conexão com o ramal de Anápolis e à esquerda a conexão com o tramo central que se dirige para o norte, ou seja, para Porto Nacional. Também é possível ver as máquinas, caminhões, ônibus, as instalações do canteiro de obras que serão feitas nas próximas semanas. Neste ponto, observa-se exatamente a conexão da extensão sul
com o ramal de Anápolis, cuja ligação ainda não foi feita. Ela deverá ser feita nas próximas semanas ou meses. Neste ponto, observamos a parte central do entroncamento, com as três conexões que formam a alça ferroviária de Ouro Verde de Goiás. E vamos seguindo de volta, percorrendo a extensão sul, sobrevoando os trilhos que se dirigem para Nova Veneza. Acompanhem as imagens aí, pessoal, e vejam como é a ferrovia neste ponto. Neste ponto então, pessoal, nós retornamos para o ponto de decolagem, sobrevoando a Ferrovia Norte-Sul, onde ela cruza com a GO-080. Nós iremos continuar acompanhando as obras da Ferrovia Norte-Sul nas próximas semanas. Fiquem de olho nos próximos vídeos, pessoal. Pedimos aos amigos aí que não são inscritos que se inscrevam, comentem, compartilhem os vídeos nas suas redes sociais, deixem um like para nos ajudar a fortalecer o canal e a crescer cada vez mais, pessoal. Só um forte abraço, fiquem com Deus, que Deus abençoe a cada um e até o próximo vídeo.